ou 4x4 mais rápido do Brasil. Cara, para mim é um dos 4x4 mais sensacional que tem hoje. É um Gol G4 prata, quem não conhece, eu vou colocar aqui, só continuar assistindo o vídeo. Amanhã às 8 horas no Instagram Beto Garage. Pode pesquisar lá no Instagram Beto Garage. 8 horas da noite vai rolar nossa live. Vai ser sensacional. Fica de olho nesse gol aí. Na esquerda, aqui na direita. Equipe rápido, os Drag Racing Team. Vamos aqui na pista da direita, simplesmente o gol 4x4 mais rápido do Brasil. Pela pista da esquerda, uma evolução. Olha a bola de prata aí, cadê o ajudo da galera? Thank you.